rádio relógio. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Não, olha o tamanho do visor desse rádio relógio. É lindo. Esse rádio relógio aqui, gente, é aquele rádio relógio campeão, né? Tem todas as funções que você quer. Primeiro, olha o tamanho do visor dele para você não perder a hora de jeito nenhum. Bom, você pode começar aí o seu dia ouvindo uma boa música, porque claro que ele tem aqui, ó, para você colocar o CD, tá? Ele é toca CD, então você vai acordar, por exemplo, de manhã ouvindo uma música que você quiser. Seu filho, ó, quer ouvir RBD, olha o CD Celestial aqui. Você pode ouvir, por exemplo, a música que você quiser e programar para acordar ouvindo tranquilamente aquela música especial. Aqui você vai regular a luminosidade do seu display, porque à noite, no escuro, isso aqui dá uma luz forte, ó. Dá só uma olhada, ó. Aí, por exemplo, você fala assim, meu, tá muito claro isso aqui, eu gosto de dormir tudo escuro. Aí você diminui aqui, ó, entendeu? Tá vendo que bacana que é, gente? Olha, qualidade, é tecnologia da JWin, isso é V-Volt. Qual região que você mora? É 110? É 220? Você sabe, esse é o nosso Best Shop TV, sua loja na TV e também na internet. Best Shop TV.